Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Mais um dia, mais um vídeo para vocês aqui em nosso canal. Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem deixado seu like, todo mundo que tem ativado o sininho aí. Muito obrigado por vocês fazerem parte do nosso canal, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá, pessoal? A resposta é dada através de gravação de áudio ou gravação de vídeo no mesmo dia. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Pessoal, entre no nosso site aí. Nosso site também está na descrição do vídeo. Lá nós temos dicas de banhos, dicas de simpatias. Vale muito a pena você conhecer o nosso site. O nosso tema de hoje é surpresa da espiritualidade para a sua vida. Vamos ver tudo que a espiritualidade tem para trazer para a sua vida, tá, pessoal? Então você vai mentalizar a sua vida, vai mentalizar o momento que você está passando e vamos ver tudo que a espiritualidade tem para você. Mentaliza a sua vida, traz a sua energia para esse momento aqui nesse canal. Opção 1, Dona Maria Padilha. Opção 2, Seu José Pilintra. Opção 3, Pai Ogum. Opção 4, Mãe Iansã. Você vai fazer a sua escolha com tranquilidade, vai colocar a sua energia. Você pode escolher mais de um montinho, sim, tá? E vamos descobrir agora o que a espiritualidade quer te dizer, pessoal. Bom, não conseguiu fazer a sua escolha, deu uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão comprido, tão extenso, tá bom? Vamos que vamos para quem escolheu a opção número 1, Dona Maria Padilha. Eu sou Igor Silva, Rio de Janeiro, Niterói para o mundo. Vamos ver aqui, opção número 1. Surpresas e recado da espiritualidade para a sua vida. Mentaliza a sua vida aí, coloque a sua energia aqui. E vamos ver o que a espiritualidade quer te dizer no dia de hoje. Canal Enigma do Oriente. Quem está gostando do canal, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe esse vídeo, pessoal. Quando você compartilha, você está ajudando o canal a crescer. O canal crescendo, quem ganha são vocês. Vamos ver aqui, recado da espiritualidade para a sua vida. Vamos ver o que que vai ser falado, né? Salve Dona Maria Padilha. Pessoal da opção número 1 aqui. O que que a espiritualidade vem te dizendo nesse momento da sua vida aqui? Bom, Dona Maria Padilha traz o seguinte recado para você. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que estão sofrendo por alguma situação, estão tristes por alguma situação, aonde você está dando essa situação por perdida, ou você está imaginando que você está perdido em uma situação momentânea. Aqui eu posso te falar, vem um sentido novo na sua vida, tá? Vem aí um momento de superação dos seus obstáculos, seja ele qual for. A espiritualidade está dizendo aqui que você vai superar momentaneamente essa dificuldade que você está passando, tá? Muitos de vocês estavam num relacionamento desigual, aonde a pessoa não te dava valor, ou aonde a pessoa não te deu valor. Então isso, eu posso te garantir que você vai ter realmente um momento favorável para você superar esse problema que está acontecendo no seu caminho aí. Aqui eu posso te falar que você não deve ficar triste. A espiritualidade está dizendo para você ter uma postura diferente. Quando você mudar
a forma que você está conduzindo essa situação, a espiritualidade fala que você vai ter uma resposta melhor dessa situação que você está sofrendo. Por quê? Você vai ter notícia dessa pessoa porque essa pessoa tem apego a você. Essa pessoa não consegue te esquecer. Essa pessoa sente saudade de você e vem uma harmonia com essa pessoa. Porém, a espiritualidade fala que você tem que sair desse momento aí de tristeza. Por quê? Essa pessoa que você quer, ela gosta de pessoas seguras. Ninguém gosta, gente, de ficar com uma pessoa que tem problemas emocionais, uma pessoa desestabilizada emocionalmente. As pessoas hoje tendem a procurar pessoas seguras, pessoas que não se deixam abater tanto em determinadas situações. Porque você passando segurança para essa pessoa vai sim querer ficar com você. Por quê? Porque todo mundo gosta de uma pessoa segura. Uma pessoa segura para ter ao lado. Se você mudar essa postura, a espiritualidade está dizendo que você vai ter sucesso com essa pessoa aí. Se você se transformar, você vai conseguir retomar essa relação. Aí você vai ver alegrias e felicidade com essa pessoa. Ou seja, o recado aqui é bem claro para a seguinte situação. Se você quer uma pessoa, você tem que passar uma segurança para essa pessoa. Você tem que demonstrar que você é uma pessoa equilibrada e capaz de dar a volta por cima de qualquer situação. Pessoas desse montinho aqui estão implorando a atenção da pessoa, estão implorando, demonstrando que está mal. Você está fazendo realmente o caminho inverso. Você está fazendo um caminho de humilhação, um caminho de se rastejar atrás de uma pessoa. E a Dona Maria Padilha fala que isso não vai te levar a lugar nenhum. Você tem que mudar isso. Entenda, pessoal, não é que você pode mudar, não. A Dona Maria Padilha fala o seguinte: se você quer essa pessoa, você tem que mudar. Ela está sendo muito, muito forte em dizer isso. Pare de se humilhar. Se você quer essa pessoa, você tem que tomar uma postura diferente. E a Maria Padilha fala para você o seguinte: se você mudar o seu jeito com essa pessoa e você não tiver resultado, você pode ter certeza do que eu estou te falando. A espiritualidade está disposta para você. Mas é impossível, porque a Maria Padilha veio aqui te dizer que muda isso que você vai ter isso. Então, faça o que ela está dizendo. Seja mais seguro, pense em você, se coloque em primeiro lugar para que você possa ter tudo aquilo que você quer. Aqui vem um relacionamento na sua vida, tá? Aonde você vai ter essa pessoa que você quer. Basta você mudar. Essa pessoa te deseja e você também deseja ela. Então a Maria Padilha fala o seguinte: eu vou te dar o que você deseja desde o momento que você mude a maneira que você está conduzindo as coisas para você ter isso. Simples. Mudou, se colocou em primeiro lugar. Essa pessoa vem de imediato atrás de você, te oferecendo amor, se comunicando e demonstrando que não consegue ficar longe de você. Por quê? Porque essa pessoa quer uma mudança na vida dela. Essa pessoa quer te ver diferente. Essa pessoa quer ver você de uma forma diferente. Você mudou, virou essa chave, vem momentos melhores na sua vida, vem momentos favoráveis para você conquistar tudo aquilo que você quer. Felicidade, êxito, porque você vai passar confiança para essa pessoa. Se você passar confiança, passar segurança, estabilidade, você vai ter essa pessoa aí. Aí vem um compromisso na sua vida. E a Maria Padilha fala para você o seguinte: não é só na área do amor também não. Esse problema, essa insegurança sua também é na área financeira, na área de estabilidade emocional. A sua mente atrapalha você nas duas situações aí. Recado da Dona Maria Padilha para você, tá, gente? Desculpa se você não gostou de ouvir, mas eu não posso mentir. Deixe o seu nome, nome das pessoas que você ama. Coloque seus pedidos para que a Dona Maria Padilha abençoe a sua vida, abra os seus caminhos, te dê uma base para você realmente conseguir fazer as mudanças na sua vida que são necessárias. Eu acredito na sua capacidade, espero que você também acredite. Pare de ter pena de você mesmo. E logo, logo você vai dar a volta por cima, que você merece.
Se você veio nesse vídeo aqui, não foi por acaso, tá, gente? Nada é por acaso. A espiritualidade trabalha de formas que a gente não entende, entendeu? Tem alguma coisa para você hoje no canal? Tem alguma mensagem para você mudar a sua vida? Bom, quero lembrar vocês, se não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho. Não tem problema nenhum. Os outros montinhos muitas vezes completam o recado do primeiro, do segundo e assim por diante, tá bom? Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico, você já sabe. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá? As respostas são via gravação de áudio ou gravação de vídeos, tá? São dadas no mesmo dia. E também temos o nosso site, aonde tem dicas de banho, aonde tem dicas de simpatias, tá? O site é igorsilva.com.br, está na descrição do vídeo. Deixa eu beber um pouquinho de água. Pessoal, vamos agora com a opção número 2. Senhor José Pilintra, vamos ver agora qual é a mensagem que São José vem trazer para você. A espiritualidade quer falar com você. Você quer ouvir? Se você quer ouvir, você está no lugar certo. Eu acredito na mudança na sua vida, acredito na sua volta por cima, gente. Eu, sinceramente, eu acredito. Salve, senhor José Pilintra. Vamos ver aqui com o seu Zé. O que que a espiritualidade quer dizer para você nesse momento? Canal Enigma do Oriente, pessoal. É o canal da coruja. Vamos ver o que que a espiritualidade quer te dizer. Salve, seu Zé. Aqui fala de relacionamento também. Seu Zé fala o seguinte, pessoal. Seu José Pilintra hoje veio falar para você da seguinte maneira: Sete de Copas. Seu Zé fala para você não ter dúvidas, tá? Para você ter certeza do que você quer, porque vem envolvimento emocional aí, tá? Na sua vida. Muitos de vocês que escolheram esse montinho gostam de duas pessoas ou já estão tendo que escolher entre duas pessoas. Ou você tem uma pessoa que vai ter que fazer uma escolha entre você e mais alguém. Mas aqui é falar do seguinte, tá? Seu Zé manda te dizer que vem um momento aí, tá? Vem um momento que você vai ter muitas opções na sua vida aí. Escolhas você terá que fazer, para a maioria das energias, tá? Rainha de Espada. A Rainha de Espada fala para você realmente prestar muita atenção que a sua vida vem um sentido novo na sua vida. Agora você vai começar a entender por que muitas coisas não deram certo na sua vida. Vem um momento de clareza, aonde você vai começar a concretizar tudo o que é seu por direito. A espiritualidade falando, tá? Que quem saiu da sua vida, falou que não voltaria, vai voltar para você. Só que agora você vai também entrar numa etapa onde você está mais atrativa, e vem novas pessoas nos seus caminhos, tá? Para muitos, você já está conhecendo alguém. Por isso que essa pessoa vai voltar a perturbar a tua mente. Entendeu? Mas eu vejo aqui, sim, você conseguindo tudo aquilo que você desejava na área do amor. Essa pessoa te procurando novamente. Essa pessoa com ciúme de você porque você parou de correr atrás. Ou você decidiu viver a sua vida e agora essa pessoa te quer. Ela vai te mandar uma mensagem. Ela vai começar a querer ficar atrás de você para ver qual vai ser a sua reação. Aqui, Cavaleiro de Espada é alguém do passado e o Cavaleiro de Copas é alguém novo. Olha que doideira. Duas pessoas aí no seu caminho. A pessoa nova chega nos seus caminhos aí, se comunicando, iniciando para você, iniciando por você um momento onde essa pessoa vem querendo te seduzir, demonstrar amor, demonstrar carinho. Essa pessoa aqui, para algumas também, pode ser alguém que você já conhece, mas nunca ficou, ou já deu uma ficadinha. São duas pessoas diferentes. Uma pessoa nova vem ofertando o amor dela para você, vem querendo realmente se declarar para você, demonstrar sentimentos, tá?
e demonstrar uma paixão. Muitos de vocês estão conhecendo uma outra pessoa. Você vai ter que se decidir. Sete de espadas. O que eu quero dizer com a carta sete de espadas? Chegou um momento onde você vai ter que equilibrar, as coisas. Você tendo que escolher entre duas pessoas. E preste bem atenção. Chegou um momento onde você que vai dar as cartas. Muitos de vocês estão planejando uma situação. Aqui é falado que o que você está planejando realmente está perto de acontecer. Você planejava viver um relacionamento. Ou planeja viver um relacionamento. Seja com alguém no passado ou com alguém no futuro. Aqui diz que você vai estar até o final do ano, você vai estar no relacionamento aí, tá? Aqui é certo. Ou vai ser uma reconciliação, se você quiser, ou vai ser um novo amor. Uma amizade que está virando amor. Aí você que vai adaptar a sua situação aí. Mas o mais importante, sinceramente, é que você não vai ficar sozinho o resto, né? O resto não importa. Aqui vem muito beijo na boca, vem muito, muito carinho, vem muito amor, vem uma complementação total na sua área amorosa. Então prepara a sua boca aí que tu vai beijar muito. Vem relacionamento. Aqui na carta 6 de copas eu posso falar para você que chegou o momento da sua felicidade, tá? Chegou o momento agora onde sua vida amorosa vai entrar numa harmonia total. Aqui é êxito, é felicidade. O Senhor José Pimenta está aqui, trazendo essa energia maravilhosa aí. De quem falou, quem saiu batendo na porta, falou que não voltava, vai voltar. Você estava se sentindo incapaz de ter um grande amor, nada dava certo. Novo amor chegou e relacionamento, tá? Aqui, gente, fica com seu coração aberto que você vai viver um grande amor aí, tá? Chegou o seu momento de ser feliz, não pense duas vezes. Agradeça ao Senhor José Pelintra por trazer essa mensagem para você. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Temos uma promoção de eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí. As respostas são dadas no mesmo dia através de gravação de áudio ou gravação de vídeos. Esse é o canal Enigma do Oriente. Deixe o seu nome para a corrente de oração, nome das pessoas que você ama, dos seus objetivos. Peço o que você quiser, que seu Zé está aqui. Gratidão a todos vocês. Oh, felicidade total. Dois amores, gente. Eita, eu querendo um só e vocês estão com dois. Canal Enigma do Oriente. Vamos agora com o Senhor Ogum. Gente, mentaliza a sua vida, mentaliza para que você possa ter realmente aquele recado que vai tocar no seu coração. Se você está aqui, não é por acaso, a espiritualidade quer falar com você. Vamos ver agora a opção número 3 do nosso querido Ogum, tá? Vamos ver com o Pai Ogum aqui. Revelações da espiritualidade para a sua vida. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver. Qual é a revelação da espiritualidade para a sua vida? O que, que o Pai Ogum traz para você nesse dia de hoje? Salve, Ogum. Patacuri, Pai Ogum. A espiritualidade quer falar com você. Ogunhê, meu pai. Pessoal, preste atenção aqui. Pai Ogum manda te dizer o seguinte, preste atenção no que vai ser falado agora. Pai Ogum fala que as coisas estão no caminho certo, o que você deseja você vai conseguir, você vai ter sucesso para conquistar uma coisa que você quer, que vai te trazer vitórias. E a conquista é rápida, tá? A movimentação é rápida, vai ser favorável para você ter uma notícia aí, tá? Bem rápida. Muitos de vocês, na carta Roda da Fortuna, fala que as coisas não estavam muito boas, só que agora a roda está girando, agora chegou o seu momento de você concretizar a sua felicidade. Aqui vem um sonho que você vai realizar agora, nos próximos dias, tá? Pai Ogum fala que no máximo em 2 meses, 1 mês aí, você vai estar realizando um sonho que vai te trazer muita felicidade.
É uma coisa que você deseja há muito tempo e você vai ter sucesso para realizar aqui. Aqui, Pai Ogum fala: você foi uma pessoa honesta, sempre agiu com honestidade, por isso, meu filho, eu estou trazendo o seu sonho para você. Alguns de vocês se trata de coisas materiais, pode ser uma casa, um carro, uma viagem, passar no concurso público. Algum sonho será realizado aqui em poucos dias, você vai ter vitórias aí, tá? Chegou o seu momento. Pai Ogum só fala para você não falar nada para ninguém ainda. Espera acontecer. Tá bem próximo de acontecer. Você vai colher isso por merecimento, tá? Você merece colher esse sonho que você tanto quer. Pode ser uma família, depende. Aí você adapta a sua situação. Aqui fala que é um sonho, uma coisa que você vem planejando já há um tempo. E agora o universo realmente abriu as portas, tá? Deus autorizou e será colocado em prática, tá? Você vai realizar um sonho aí em poucos dias. Volte no canal para dizer, tá, gente? Vamos dar continuidade aqui. Bom, dando a continuidade no que foi falado para vocês, aqui chegou o momento para você tomar atitude na sua vida, tá? Corra atrás do que você quer e você assim terá resultado. Aqui fala que a espiritualidade está trazendo para você alguma coisa relacionada. Gente, aqui preste atenção. Tem alguma coisa que está no seu karma de vida que você tem que fazer nessa vida ou viver nessa vida. E agora chegou o momento de você vivenciar aquilo que é seu por direito. Você vai fazer alguma coisa relacionada a uma coisa que está nos seus caminhos, que você já fez em outra vida, ou você vai conhecer alguém que já passou na sua vida. Não importa. O que importa aqui é que a movimentação vai ser uma movimentação de sucesso, aonde você vai sim ter uma mensagem muito positiva. Você vai conquistar alguma coisa aqui porque é seu por direito. Você que escolheu esse montinho aqui, é como se você tivesse que viver uma liderança. Você aqui é uma pessoa que nasceu para ter uma liderança. Você vai realizar alguma coisa aqui muito rápido, gente. Aqui você vai ter uma vitória muito grande em pouco tempo. Tem alguma coisa que você sonha, planeja, que você vai conseguir agora. Mas está batendo na tua porta isso. Aqui, ó, na Carta da Força, fala, pede só para você ser inteligente. O que você quer, você vai conquistar. Mas é um sonho muito, muito bom. É uma coisa que você tem convicção que é seu, que você merece. Aqui eu falo para você. Sua vida vai mudar totalmente após você ter esse sonho aí. As de espadas, fala de vitórias. Gente, sinceramente, eu nunca fiz uma tiragem dessa. Mas aqui fala o seguinte: seu sonho acontecendo em poucos dias. Confirmou as cartas de cima. Não sei por quê, mas por intuição eu abri até de uma forma diferente as cartas. E aqui fala que um desejo seu, um sonho, vai ser realizado. Agora. Agora. Tá? Agora. Mais tardar 2 meses aí, gente. Acho que não chega nem a 2 meses. Pai Ogum vem aqui dizendo para você: seu sonho chegou. Chegou a sua hora. Aqui vem na linha do karma alguma coisa que a espiritualidade está trazendo para você. Aqui pode ser um ancestral seu, seu mentor espiritual. Pode ser. Não sei te explicar, gente, mas a energia está muito forte aqui. Eu vejo aqui, é como se fosse um juramento que fizeram para você em outras vidas. Você que está arrepiado nesse momento, essa energia é para você. Foi prometido alguma coisa para você no passado e vai chegar agora para você. No passado, que eu falo, em vidas passadas, tá? A sua essência nesse mundo, nesse momento, nessa passagem sua pela Terra, vai trazer para você agora os benefícios. Você passou em algum teste que a espiritualidade fez para você e agora chegou o seu momento de colher, tá? Vem sonhos, adapte suas situações, a uma tiragem para várias energias. Gente, eu tô com uma vibração muito forte aqui, você não tem noção. Mas eu falo para você, a espiritualidade te abraçando, realizando seu sonho. Deus está olhando por você aqui. Aí pode ser sonho em qualquer área, pode ser você que quer um transplante, você que está esperando um coração, você que está esperando não sei o quê. Adapte sua situação. Seu sonho vai ser real.
Uma coisa que você considerava impossível ou bem distante de você vai poder ser agora. Em nome do meu pai Ogum, está trazendo essa mensagem para você aqui hoje. Que a espiritualidade abrace cada um. E lembre-se de agradecer a Deus, gente. Existe um Deus e ele está aí contigo. Bom, forte, hein, gente? Deixa o seu nome aqui na corrente de oração. Coloque o nome da pessoa que você ama. Coloque seus pedidos para que Pai Ogum abençoe você, abençoe sua vida. E parabéns aí para vocês escolherem a opção aqui número 3. Não duvide um instante do que foi falado, hein? Pessoal, lembrando a vocês da nossa promoção de eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá bom? As respostas são dadas através de gravação de áudio ou gravação de vídeos no mesmo dia. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho de espirituais, principalmente na área amorosa. Viva meu pai Ogum. Gente, tô emocionado até agora, muito louco. Ai, ai. Pessoal, a opção 4 é da minha mãe Yansan também. Sim, a Yansan na minha vida é tudo, não tem como também falar. É muito louco. Vamos ver a revelação da espiritualidade para você que escolheu a mãe Yansan. Que a mãe Yansan traga como raio, como luz, como aquilo que a sua mãe Yansan faz, né? Ela muda tudo em questões de segundos. Que a Yansan tire você de qualquer problema, de qualquer dificuldade, de qualquer momento que não seja legal. Que a mãe Yansan traga tudo de bom para você. São meus pedidos. Revelações da mãe Yansan aqui agora para você, do número 4. Canal Enigma do Oriente, compartilhe esse vídeo, gente. Vamos fazer o canal crescer, hein? Aí a live vai começar. Salve, mãe Yansan. Reparei olhar, minha mãe. O que que a mãe Yansan vem te dizer aqui como revelação? De novo, dois cavaleiros, hein? Eita, eita, eita. Bom, de cara eu vou falar para você uma coisa que vem muito forte aqui na mente. Vou falar para você de cara. A mãe Yansan pede para você parar de bobeira, pare de palhaçada, que o que é seu vem na sua mão. Só para começar, hein? Vamos lá. A mãe Yansan manda te dizer o seguinte: chegou um momento na sua vida agora onde vai vir uma notícia inesperada que vai mudar tudo. Vai vir um reviravolta na sua situação, aonde você vai começar a ter estabilidade e aqui você com mais clareza mental para poder dar um passo importante na sua vida. Aqui fala que você gosta de uma pessoa, que essa pessoa vai sim ser sua se você quiser. Porém, a mãe Yansan manda te dizer também que veio uma oportunidade diferente com uma pessoa nova aí. E aqui fala que você pode agarrar, que vai valer muito a pena. Uma pessoa desconhecida, que você vai conhecer naturalmente. E essa pessoa vai trazer para você um real reconhecimento, vai te trazer uma vitória na área amorosa muito forte. Após uma conversa franca com essa pessoa, você vai entender que essa pessoa vale muito a pena de você investir. Pessoas que escolheram esse montinho podem estar realmente nesse momento conhecendo alguém, pode estar realmente tendo momentos aí com uma pessoa nova ou fantasiando momentos com uma pessoa nova. A mãe só fala que essa amizade pode sim dar um passo maior, tá? Essa pessoa quer renovar a vida dela, assim como você quer renovar a sua, e vocês vão entrar num período de harmonia, aonde essa pessoa vai retribuir você o amor que você tanto quer. Aqui indica início de relacionamento também, essa pessoa ofertando amor para você, essa pessoa te tratando realmente como você merece, essa pessoa vai se apaixonar por você, vai trazer uma grande mudança nos seus caminhos e iniciar um relacionamento, tirando você da tristeza, demonstrando para você que está apaixonada ou apaixonado por você. Então, o que que a mãe Yansan fala? Sua vida amorosa vai ter uma grande mudança. É uma mudança que vai fazer você ver as coisas com um ponto de vista diferente. Você vai ver realmente seu valor e sua vida vai passar por uma grande realização pessoal. Porém, a pessoa do passado vai tentar voltar para você. Mas a espiritualidade fala para você que o novo é melhor do que o passado. Mas é claro que a escolha quem vai fazer é você. Eu só sou o mensageiro desses guias maravilhosos que eu tanto amo. A mãe Yansan, como sempre, como eu falei, rápido, objetivo,
mandou esse recado para você. Enigma do Oriente.